São lindos, né? Olha que lindos são. São lindos. Mas tem que dar banho nesse povo, né? A gente até tenta dar banho em casa, né, Bê? Ah, rola assim, ó. O Liu que é pequenininho, dá pra dar. O Tuntum. Tuntum, dá oi, Tuntum. Tuntum, dá pra dar banho agora. Essa pessoa aqui? Essa pessoa? Terry? Terry? Isso, meu filho. É ruim de alguém dar banho nele, viu? Nós vamos tentar outro groomer agora. E que recomendaram pra gente. Porque as duas últimas vezes que a gente levou, né? Uma ele quase comeu a mão da mulher. Não, literalmente, gente. Ele, outra não. E na outra, Aston. E na outra, ele, a mulher não conseguiu. Então eu vou fazer uma tática, porque sempre que eu troco de groomer, eu aviso o groomer, eu falo, olha, ele morde, ele é difícil, ele é isso, ele é aquilo. Então eu acho que o groomer já vai com medo, sabe? Dessa vez eu vou falar nada. Vai omitir. Ai, meu, não vou falar nada. Vamos ver se o cara vai conseguir. Senão, o cara tá só com o toco da mão, maneta. Não vou falar, gente, por causa que o Terry, ele é complicadíssimo. A gente adotou ele há quase 7 anos e ele já veio assim, estressado. A culpa não é minha, queria deixar isso claro. E ele nunca deixou fazer nada nele. A gente não pode nem pentear ele, não pode malemar, não pode fazer pegar nada nele. Não, não pode pegar nas patinhas dele. E ele é muito estressado e ele morde mesmo, ele rosna. Ele odeia, gente, como é que é o nome? Para-brisa de carro. Ainda bem que não tá chovendo, senão cada vez que tá chovendo e precisa levar ele, não. Não, porque eu não vou ligar o para-brisa, porque senão vai ser uma loucura. Sabe o que eu posso fazer? Quando eu chegar em casa de volta... Olha. Olha. Quando eu chegar em casa, na volta, que aí eu sei que eu vou entrar pra casa, que eu não vou ficar estressada, eu ligo o para-brisa pra vocês verem, tá bom? No finzinho do vídeo. Esse aqui é muito bonito, olha, só uma coisa, olha aí, que eu tô um bebezinho. O Tuntum, a gente também adotou ele, vai fazer um ano, dia 4 de julho vai fazer um ano, Tuntum, que você tá com a mamãe? E a gente adotou ele, eu tava procurando na internet, eu queria mais um, só tinha o Terry. Aí eu tava procurando num site super legal de adoção de cachorro aqui nos Estados Unidos. E vou até deixar o link pra vocês. E tem de todas as raças, você procura por raça. E eu encontrei o Tuntum, a dona dele tava dando ele porque diz ela que não tinha mais tempo de cuidar dele. E aí eu mandei vir de avião. Em três dias ele tava aí. E eu não sei como que essa mulher conseguiu dar esse cachorro, porque esse cachorro parece uma pessoa, né, meu filho? Pareceu muito gostoso, vocês não estão entendendo? Parece que o cachorro sente, né, mano? Hã? Que chegou no bagulho? 7-4. Mais pra frente, mano. Tô vendo a velha. Vai, velho. I don't know. It's up to you. We'll make up. You'll see how we do.
Olha ali. Leo, não treme, amor. E agora vai jogar o terra em mar. Quero ver. Ele vai dar uma mão pra ela. Se ele já comer a mão dela, a gente já sabe. É, vai ficar maneta, filho. Manetinha. O ovo tá tremendo. Tá. Bebê. Leo. Ai, ele riu. Até já deve estar dando trabalho, porque ele não apareceu aqui ainda. Ih, vai devolver. Vai devolver. Vai, gato. Oh, my God. So, you're not interested? I'm telling you. Let's go. Então, o que você acha? O que você acha do fato dela ter colocado só o tum-tum e o Leo ali? Eu já tô só, tá sem o dedo já. A saber. Abre! Já a gente vem buscar eles, a mulher falou que vai ligar. Foi o mesmo preço. É, o preço regular é R$49, que é o que eu pensei. Marcelo achou que era mais barato, mas eu falei pra ele que quando só dá banho, aí é mais barato. Costuma ser tipo $10 mais barato. Mas quando a gente pede full, que é tudo, aí sempre é. Em todos os lugares que a gente já foi, teve lugar até mais caro, vai. Que eles inventam o perfume do não sei das quantas. Põe o cinto aí. O talquinho do bagulho. Segura. Então foi R$49, só que ela deu um descontão, porque são três, é que nem escola, sabe? Quando você põe três filhos na mesma escola. Então deu um descontão e saiu por R$46 cada um. $4 de desconto. Ó, dá pra passar ali no McDonald's e comprar 4 double McDouble. Então tá, então a gente volta quando a gente vier buscar eles. Beijo. Eu achei bem grande, né? Bacana. Você falou que você não ia falar pra mulher que o cachorro era difícil, lá você falou. Eu falei que ele era dificinho. Eu não aguento bem. Tá vendo? Quedei com a mamãe. Ai, que cheiro. Ai, ai. Aston. Ai, amor. Ai, amor. Let's go home, Aston. Let's go home. Cadê? Ai, Leo. Este é o baby. Parece o baby, não é? Parece o baby. Sim, este é o baby. Este é o baby, não? Sim, este é o baby. É malaguito. Sim. It's okay, guys. Hi, Daddy. Ai, amor. Tudo bem? Tudo bem? O Daddy, a mulher conseguiu cortar você, Tete. Você ficou um nice boy. Olha que cheiroso que vocês ficaram. Nossa, eles nunca ficaram tão cheirosos assim. Tum-tum, Aston.
Oh, meu Deus, você viu que lindo que eles ficaram? Olha só. Olha só, Liliu. Liliu. Teddy. Teddy. Conseguiram cortar o Teddy, gente. Eu ainda falei pra mulher. O que foi? Nossa senhora. Vem, mamãe. Mamãe, pega. Peraí. Então, na hora que a gente chegou lá, eu ainda falei pra moça que ele, o Teddy não era muito fácil. Mas não falei nada que ele mordia e tal. E diz a mulher que a única coisa que ele não queria deixar fazer era cortar as unhas. Que ele odeia mesmo. Mas, na verdade, ele não deixa, às vezes, nem pegar ele. Mas eu acho... Teddy! Ai, Teddy! Teddy! Eu acho que, pelo fato de eu não ter falado que ele era... Que ele mordia, né, baby? Eu acho que elas não ficaram tão com receio, né? Bom, tá aí o resultado, olha. Todos cortados, tomado banho. Se câmera tivesse cheiro, vocês iam sentir esse cheiro gostoso que eu tô. O valor foi $138. Gastamos $138. E o Terry tá estressado, como sempre. Tá bom? Pois é, então se você vai ter 3 cachorrinhos aqui nos Estados Unidos e você vai mandar cortar e fazer tudo, tudo é tudo, tudo, né? Aquela glândula lá. É, a glândula tobal. A glândula tobal do toba. É, tudo. Fica esse valor aí. Eu preciso pôr o cinto, é por isso que tá tocando? Uhum. Pera aí. Então. Aí vai ficar quanto, baby? $138 ficou tudo, tá bom? Um beijo, espero que vocês tenham gostado. Comente, compartilha, me diz se vocês gostam de ver coisas do tipo. E se vocês gostam de saber esse tipo de valor. Teddy? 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 Hi! E compartilha, comenta e inscreva-se no canal se você ainda não está inscrito. E... A gente se vê sábado no A Semana na TV, terça-feira no próximo Vida na América. Um beijo, dá tchau. Tchau. Say bye. Say bye. Say bye, Teddy. Da mãe.